Olá, bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo desse canal chamado Um Curador Uma Hora ou Uma Curadora Uma Hora. Só para explicar um pouco, esse canal consiste numa série de entrevistas com curadoras e curadores de artes visuais, diferentes gerações, regiões e perspectivas, e que atuam ou no Brasil ou de alguma forma relacionados ao Brasil. Então, dito isso, temos aqui hoje uma presença muito ilustre, queria agradecer a presença dele aqui, o tempo, a disponibilidade. E queria manter uma tradição, que é pedir para ele se apresentar para a gente de maneira breve, para a gente poder começar. Bom, eu sou Marcelo Dantas, eu sou curador há 32 anos e eu, na realidade, comecei a minha trajetória fazendo filmes sobre arte, né, fazendo documentários sobre artistas, movimentos e projetos, né, ligados à arte contemporânea. E, gradativamente, eu fui migrando para ser curador de exposições e, posteriormente, o desenvolvimento de projetos de museus. A minha prática, ela é essencialmente multidisciplinar, ou seja, eu não estou preso a uma linguagem, eu trabalho com múltiplas linguagens, com múltiplas coisas, e eu entendo a curadoria como o ato de você organizar narrativas, ou seja, contar histórias. E a partir disso, a partir desse lugar de você incorporar narrativas, seja lá do que for, que eu me coloco. Ou seja, acho que é um trabalho muito mais próximo do trabalho da criação de uma experiência, né? Mas uma experiência que te traga com isso alguma narrativa. Ótimo, muito bem, Marcelo. Obrigado pelo, enfim, tempo, disponibilidade e interesse. Queria começar essa entrevista como eu tenho começado com todo mundo que entrevistei até agora, que é perguntando como é que se deu essa sua relação, se é que você tinha, né, com as artes de maneira ampla no seu momento, digamos, pré-universitário, na infância e adolescência, né? Se você já tinha certeza que ia trabalhar com isso de alguma forma, se já era interessado desde ali, como é que foi isso? Bom, vamos lá. Eu venho de uma família, né? Meu pai era ator e depois ele foi produtor de teatro durante muito tempo. Então, o mundo das artes cênicas sempre foi muito próximo a mim. Ou seja, eu cresci indo ao teatro, como esperando no teatro, desenvolvendo teatro, vendo teatro ser desenvolvido na minha casa, tudo mais. Então, isso sempre foi muito forte. Mas não. A minha vocação, que eu acreditava ser a minha vocação matricial, foi a minha primeira escola, que foi a diplomacia. Eu estudei Relações Internacionais e Diplomacia, e eu tinha uma leitura muito clara do que era o meu desejo de atuar por uma certa internacionalidade. Ou seja, eu não estava preocupado muito com a identidade do Brasil, mas estava preocupado muito com a identidade terráquea, né, com a nossa questão maior de uma identidade de um certo momento que transcendesse a geopolítica, e me interessava exatamente a discussão das relações internacionais nesse âmbito, no âmbito de levar para esse outro lugar, né, de que existiam causas que eram maiores do que nações, e existiam formas de você unir pessoas disso. Eu comecei a estudar isso e rapidamente entendi que isso não existia dentro da esfera dos governos. Ou seja, essa ideia, essa possibilidade de você fazer isso dentro de governos não era possível. E aí acho que me frustrei um pouco com a possibilidade de fazer isso desse jeito e encontrei na prática cultural uma possibilidade maior de integrar e de fazer as coisas existirem dessa forma. Ou seja, eu encontrei mais afinidade com o meu pensamento ali. E aí eu fui estudar a história da arte na Itália, né? E aí depois eu fui estudar cinema e televisão em Nova York, depois aquilo que eram as novas mídias, né? Telecomunicações interativas, na época era o nome, também em Nova York. Então esse caminho foi um pouco tortuoso, ou seja, eu sempre fui um cara de humanas, mas eu olhava a minha atuação muito mais no terreno da política e da economia e das relações sociais do que particularmente nas artes. Na realidade, foram as artes que me acolheram, né? Foi, na realidade, lá que eu encontrei a ressonância para o tipo de pensamento que eu estava pensando. E é muito engraçado, porque, de certa forma, meu trabalho sempre foi um trabalho meio de diplomata, mesmo como curador, né? De fazer ponte entre culturas, de achar denominadores comuns, de achar plataformas de discussão comuns e tudo mais. Ou seja, sempre foi uma ponte
nesse sentido, e não no sentido da determinação de territórios ou determinação de geopolíticas para a arte. Eu discordo bastante de quem tenta defender a arte como uma bandeira geopolítica. A arte, graças a Deus, é uma coisa maior do que isso. Ótimo. Sim, justamente, quando eu estava buscando, enfim, você mandou o seu currículo, mas ao mesmo tempo, claro que eu fui ao Google e pesquisei uma série de coisas, e isso justamente me chamou a atenção, que você fez direito por um período na UNB, né, se não estou enganado, depois essa graduação de História da Arte em Florença, e depois filme e TV em Nova York. E daí, eu queria te perguntar justamente, Marcelo, sobre essa experiência com filme e TV, porque investigando assim, sua trajetória, no seu currículo mesmo, né, como você falou aí na sua apresentação, você tem essa sua relação com os documentários sobre artistas. Eu consegui encontrar na internet um trecho do Processing the Signal, de 86, que eu achei, inclusive, muito bacana. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre essa sua descoberta e relação com o cinema documentário e com o vídeo, precisamente, né? Eu estou no movimento do vídeo desde do seu primeiro, não vou ser primeiro, mas no seu início, no seu pioneirismo. Né? Tem a gente que fazia coisas antes nos anos 70 e tudo mais, mas eu já estava lá nos anos 80, interessado nisso e plugado nisso de forma muito grande. Eu sempre achei que a inovação viria através de uma mudança de linguagem, e a mudança de linguagem precisa da tecnologia para que ela aconteça. Ou seja, a tecnologia ela é uma. Ela pavimenta uma estrada que você pode criar uma nova trajetória. Então, quando a gente está falando dos anos 80, quando começa a surgir a tecnologia do vídeo, ela abre a possibilidade para que as pessoas utilizassem aquela linguagem para fazer novas coisas. É um dos primeiros documentários que eu fiz e ele ganhou um monte de prêmios. Isso foi muito, muito gratificante, assim. De saída, ele ganhou o Festival de Nova York, depois ele ganhou o Fest Rio no Brasil, melhor documentário, maior concurso no Vídeo Brasil, depois ele seguiu e foi vendido para o Japão, ganhou depois o prêmio do Centro Georges Pompidou em Paris, do Festival de Cinema da Bienal de Cinema de Arte que foi feita lá. Ou seja, eu claramente tive um reconhecimento grande nessa área. Isso foi muito muito gratificante, porque eu era muito jovem e naquele momento essa proposição de utilizar o vídeo como um suporte para poder discutir a própria linguagem do vídeo me pareceu ser bastante adequado. Ou seja, a melhor mídia para você discutir o vídeo era o próprio vídeo, né? Não ia ser através da fotografia que a gente ia fazer isso, nem da literatura. E, por outro lado, eu estava muito próximo desses agentes transformadores, porque eu estava trabalhando nessa época no The Kitchen, em Nova York. Então, eu estava do lado de todas as pessoas que estavam nesse momento bem matricial da coisa. Né, Nam June Paik, Philip Glass, Laurie Anderson, John Sanborn, Gil Viola, todas essas pessoas estavam circulando muito por lá. E eu falei, cara, é aqui, é isso aqui, as pessoas estão de fato escrevendo uma nova história. E me aproximei disso. A outra coisa que eu acho que é importante é que o ter estudado cinema, televisão, roteiro, filme, documentário e tudo mais, me fez entender a importância da narrativa, a importância de se contar uma história, a importância de você, seja, eu falei, qualquer história pode ser bem contada, né? Só me deu os elementos para fazê-lo. E aí eu entendi o papel do curador, né? Porque, na realidade, eu acho que eu participei desse movimento que mudou o papel do curador, né? Porque o curador, quando eu era jovem, era uma pessoa que trabalhava num museu, numa coleção, para cuidar dos objetos dessa coleção, dar significado, interpretação, etc. e tal. Daquilo. Hoje, o curador tem um papel para a sociedade gigante, que o curador é o desbravador, a pessoa que te dá a trilha, né, no caminho para você viver numa sociedade com excesso de informação. Ou seja, hoje o curador, você tem curador de restaurante, curador de experiências, curador de mil coisas. O curador se transformou, né, num guia mesmo, numa pessoa para poder navegar dentro dessa selva. E esse movimento aconteceu muito na minha geração de curadores, né? As pessoas que têm entre 40 e 60 anos, assim, que olharam para isso e olharam lá atrás, logo, tem um outro jeito de fazer esse negócio. E vamos em frente, vamos. O nome, a preocupação não era exatamente o nome curador, né? A preocupação era, cara, temos histórias para contar e precisamos dar um jeito de contar essas histórias. E com o passar do tempo, esse nome passou a ser curador.
O que você fazia no The Kitchen, lá em Nova York? Eu era jovem, na verdade eu estudava na NYU nesse tempo, né? E eu comecei um estágio no The Kitchen, depois comecei a trabalhar no departamento de vídeo, no setor de distribuição. Então eu era obrigado a assistir todos aqueles materiais, eu via aquilo tudo, eu estava com as pessoas, estava no ambiente onde isso acontecia, via o desenvolvimento das produções e tudo mais. Então você tinha uma escola muito boa aquilo, porque era profundamente independente, né? Um desses espaços que eu acho que a grande importância do The Kitchen é que ele é criado pelo Woody Vazuca e pelo Steiner Vazuca, é que ele serviu de modelo para inúmeras instituições que surgiram pelo mundo afora nos anos seguintes. Quer dizer, o The Kitchen começou nos anos 70, no início dos anos 70. E esse modelo de instituições independentes que fomentavam e faziam as coisas acontecerem, etc. e tal, que não eram parte de governo nem parte de corporações, mas que eram independentes e ativas tanto no processo de produção quanto no processo de distribuição, quanto no processo de exibição e curadoria e tudo mais, passou a ser algo de muito novo. Sim. Agora, queria te fazer uma pergunta, seguindo aqui sobre essas suas experiências com vídeo, sobre um espaço que eu não sabia até há pouco tempo, que você postou no seu Instagram uma foto sua na abertura dele, que foi a sala Magnetoscópio, aqui no Rio de Janeiro, né? Foi no Rio de Janeiro, né? Então, eu queria que você contasse um pouco assim, sobre o que foi a sala Magnetoscópio e se, de certa maneira, a sala não foi o seu primeiro espaço, digamos assim, como curador, né? Não foi? Não, se foi. Foi, porque eu cheguei eu cheguei no Brasil em 1990, né? E eu montei a Magnetoscópio. Curiosamente, ela abriu 45 dias depois da decretação do Plano Collor, quando ninguém tinha um puto na carteira, né? E a gente abriu a primeira sala de exibição profissional dedicada ao vídeo. Ponto. É a primeira. Nada foi feito antes disso. Ninguém tinha um espaço permanente dedicado, profissional, com equipamento, com toda a montagem, cobrando ingresso, pagando FII para os artistas que tinham seus conteúdos lá dentro, toda a coisa circulando. Simplesmente ninguém nunca tinha feito isso. E a sala, ela se mostrou uma revolução, porque ela foi muito, mas muito bem recebida pela mídia. Ou seja, a mídia entendeu que ali tinha algo de profundamente novo, que não era cinema, né, que não era televisão e que era uma outra linguagem. Ou seja, estamos falando de um tempo em que não existia televisão a cabo, não existia internet, não existia nada dessas coisas. Ou seja, a única forma de você ter acesso a esses conteúdos era quando alguém trazia uma fita debaixo do braço, né? Não tinha nem DVD nesse tempo, né? Então, era uma fita mesmo debaixo do braço que chegava e você conseguia assistir aquilo, né? Tinha todos os problemas de sistemas, né? Porque você tinha PAL, SECAM, MTSC, etc., etc., e todas as coisas. E a gente fez isso com muito, muito amor. Assim, eu fui o curador desse espaço, criei o espaço, e eu acho que ele serviu de referência para uma porrada de coisas. Ou seja, um monte de gente depois. Muita gente. Outro dia foi até muito engraçado, eu acho que aquele ator, meu Deus, ele falou: cara, eu formei a minha cultura audiovisual na sala Magnetoscópio. Qual é o nome dele? Não foi o Wagner Moura que comentou isso no seu Instagram? Foi o Wagner Moura ou foi o outro, que não é o Wagner Moura? O Wagner Moura tem um outro. Qual é o outro? O Celton Mello? O Celton Mello falou: porra, cara, eu era garoto e lá eu formei a minha cultura visual. Ali que eu olhei e falei, e eu acho que muita gente foi isso. Além da sala Magnetoscópio, eu abri a Magnetoscópio, que era a produtora, que também formou uma porrada de gente. Lá nasceu Chelpa Ferro, né, a junção do Zerbini com o Barrão e o Sérgio Meckler, que depois rendeu todos os projetos. Karen Harley, que é hoje uma super montadora. Fausto Fawcett. Um monte de coisas aconteceram a partir daquele lugar, que era também era, na realidade, eu moldei a Magnetoscópio um pouco inspirado no modelo do The Kitchen. Um lugar para se produzir, se exibir e fazer as coisas acontecerem de forma independente. Isso era o tom possível de se fazer no início dos anos 90 no Brasil. E a Magnetoscópio, de fato, é profundamente pioneira. Assim, depois a gente teve uma sala durante um tempo dentro do MIS, em São Paulo, né?
que era onde programava isso, e a gente foi fomentando e tentando fazer isso tudo acontecer, até o momento em que todo o assunto de produção cresceu muito mais, e, na realidade, aconteceu o advento da internet e da TV a cabo, que aí, naturalmente, esses conteúdos começaram a migrar para esse outro lugar, e não fazia mais sentido você ter um espaço físico para isso, né? Ou seja, você podia atuar em outras instâncias. Mas a gente também fez, por exemplo, em 1993, o café eletrônico, que foi a primeira, estou falando de antes da internet existir no Brasil, foi a primeira forma de conexão, de colaboração artística online, ao vivo, que se tem notícia nesse país. Isso foi feito em dezembro de 1993, no Centro Cultural Banco do Brasil, né? No café do Centro Cultural Banco do Brasil. Se você procurar informação sobre isso, também é muito rico e interessante. E a gente juntou artistas e pessoas em vários países, na França, Los Angeles, Nova York, Cuba. Cuba não, Nicarágua a gente fez, eu acho. Juntou vários cantos, assim, na tentativa, Argentina, de gerar colaborações, ou seja, capacidades das pessoas criarem coisas online. Coisas que a gente está hoje, agora, tentando entender. Isso que a gente está fazendo aqui agora é resultado dessas iniciativas que a gente começou há 25, 28 anos atrás, né? Então, isso sim, faz parte do pioneirismo mesmo. Eu estou dentro dessa esfera. Tenho total consciência, e tinha, naquele momento histórico, tinha total consciência do que a gente estava fazendo. Agora, queria só te perguntar também quanto tempo durou a sala e como que era a programação, que artistas você programava? Nossa, passou mil coisas. E na realidade, ela tinha vários aspectos de programação. Ela passava desde conteúdos super nobres, como Bill Viola, Peter Greenaway, e projetos dessa natureza, assim, internacionais, Mortos no Cena, Nam June Paik, etc. Há artistas brasileiros, como Éder Santos, Carlos Nader, Marcelo Machado, Marcelo Tass, todos esses autores aqui e do mundo. E também ela tinha um aspecto que ela olhou um pouco para a história da televisão, que é uma coisa que sempre me interessou. Então, a gente mostrou um pouco, a gente fez uma série que a gente celebrou o Amaral Neto, repórter, né? E olhou para isso, olhou para o Eduardo Coutinho, né? Olhou para o João Moreira Salles, olhamos para vários desses e também olhamos para coisas como os comerciais da Coca-Cola, né? O National Kid, ou seja, essas coisas que também ajudaram a formar essa geração. Eu sempre tive uma coisa muito clara na minha cabeça. Curadoria, para mim, não é você isolar em bolhas as coisas. É ao contrário, é você criar interseções. Curadoria é você pegar de diferentes bolhas e fazê-las se conectarem umas com as outras. Então, me interessava que o mesmo público que fosse ver o Bill Viola também fosse ver os comerciais da Coca-Cola ou National Kids, porque essas coisas todas são formadoras da nossa identidade. Ou seja, você assistir um Gary Hill e você ir assistir o Amaral Neto, o repórter, e o Peter Greenaway, vai fazer você ter uma visão de mundo muito mais rica do que você só ver um lado dessa história. Então, nós sempre fomos muito, eu pessoalmente sempre fui muito advogado de que, assim, eu curei a exposição do Ai Weiwei, e curei a exposição do Tsai Ko Chang, da Rebecca Horne, mas eu também fiz a exposição da Hebe Camargo e do Roberto Carlos, sabe? Falo isso com todo orgulho, porque eu acho que o meu trabalho de curadoria é conectar pontos desconectados. E é o meu papel fazer isso sistematicamente. Agora, já que você tocou nesse assunto, antes de eu começar a fazer algumas perguntas sobre alguns projetos que você fez em algumas instituições, queria só te fazer uma pergunta que tem um pouco a ver com isso que você está tocando aí. Porque eu já entrevistei muitos curadores aqui, e grande parte dos curadores, eu diria, na verdade, a grande maioria dos curadores no Brasil, muitas vezes tem uma trajetória inteira onde eles e elas trabalham exclusivamente com artes visuais no Brasil e com artistas brasileiros. E, claro, a sua postura, né, dialoga com alguns poucos curadores, como, sei lá, a Solange Farkas, por exemplo, e outros, que tem uma postura mais internacional, digamos assim. E você falou, né, de misturar essas várias bolhas e relações. Queria só que você comentasse um pouco o que que você acha disso, assim, de trajetórias que são exclusivamente voltadas para o Brasil, né? Eu pude entrevistar curadores que sequer nunca escreveram um texto sobre um artista que não fosse brasileiro ou, às vezes, o seu próprio estado, né? E a sua Olha, postura é muito diferente disso.
Se eu tivesse que fazer isso, eu ia vender carro usado. Ou seja, não é a minha vocação, não sou eu. Eu sou a pessoa menos bairrista que você pode conhecer. Eu não consigo atuar nesse nível, não consigo dar importância para isso, assim. Eu acho que eu admiro as pessoas que dedicam suas vidas a um tópico exclusivamente, mas assim, eu acho que o grande tesão da curadoria, o grande barato de você poder fazer curadoria é você ir pesquisar aquilo que você não sabe. Ou seja, se você quiser apenas chover no molhado e falar daquilo que você tem, apenas aquilo que você tem muita intimidade, não aquilo que desperta uma curiosidade, um olhar, uma interpretação, você está perdendo uma oportunidade maravilhosa, porque é ali que está o negócio. Ou seja, o grande barato que existe é em você tentar se aproximar de uma outra poética, né, e ser capaz de agregar uma visão nova, até para que aquelas coisas vejam o que você de fato está oferecendo. Eu acho que isso é super divisor de águas. Então, por exemplo, quando eu fiz o Bambu, que foi a exposição de abertura da Japan House em São Paulo, eu estava olhando para uma tradição japonesa milenar, né, que os próprios japoneses meio que haviam esquecido dela. E o meu olhar fresco para ela trouxe associações que os japoneses ficaram impressionados. Quer dizer, que o bambu japonês é responsável por coisas como, por exemplo, a lâmpada da luz elétrica. A lâmpada foi feita a partir de um fio de bambu, assim, ou o avião do Santos Dumont. Então, esse frescor de você conectar territórios que falam de ciência, história, arte, nacionalidades, culturas, línguas, de forma comparativa, é onde está o grande território da curadoria. A curadoria é uma arte relacional, ela não é uma arte absoluta. Ou seja, você achar que você ter a pretensão que você será capaz de esgotar uma coisa dentro exclusivamente da sua poética residente, no seu ponto de origem, você está perdendo a oportunidade de entender que, na realidade, as artes visuais são uma linguagem pan-cultural. Elas têm a capacidade de dialogar através de culturas e criar conexões com coisas que não foram necessariamente, fizeram parte da sua gênese. Mas a beleza das artes visuais é que elas são equações que as pessoas chegam a partir de premissas distintas, mas podem ser equações com resultados iguais. 2 mais 3 é igual a 5, assim como 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1 é igual a 5, né? E você vai formulando essas equações e você vai entendendo. Para isso, você precisa ser capaz de ter interpretação comparativa. Se você não tiver interpretação comparativa, se você não tiver uma visão plurinacional e tudo mais, e acima de tudo, é o seguinte, quer dizer, é muito louco a gente botar isso na mesa, né? Até a própria ideia de Estado nacional é um negócio super precário, né? A Itália é um país de 150 anos, sabe? As pessoas não entendem isso, mas existiam outras identidades ali dentro. A Alemanha também, sabe? Quantos países passaram a existir e deixaram de existir durante esse século? Então, você tentar balizar um negócio tão profundo da alma humana como arte, a partir de um negócio tão tosco quanto a geopolítica, que, em geral, é o resultado de um processo colonial ou um processo de divisão territorial de pós-guerra, né? A final de cada guerra, essas territorialidades se definem, é você perder a chance de você fazer um discurso universal para você fazer um discurso limitado. Então, sim, é importante você ter capacidade de valorizar o que é local. Eu não estou desvalorizando o que é local, estou. É que eu não consigo valorizar a curadoria que não seja relacional, ou seja, que seja capaz de enxergar aquilo dentro de um contexto maior. Assim como eu vou te falar de forma bem absoluta, eu não acredito em história da arte. Eu acho que todo o ensino de história da arte é profundamente falho, porque o ensino de história da arte ensina a arte de um lugar, normalmente da arte ocidental, né, sob o ponto de vista disso. Ou seja, me aponte, por favor, qual é a escola, né, de arte ocidental que ensine para você, por exemplo, arte africana com profundeza, que ensine arte pré-colombiana, que olhe para o que é a matriz das artes indígenas, ou seja, que entenda a profundeza das artes asiáticas. Ou seja, se você a tentativa de você organizar
a arte a partir de movimentos ocidentais que aconteceram em Paris no século XX ou no século XIX, desculpa, você está sendo profundamente míope, você está perdendo a oportunidade de entender algo muito mais lindo, né? Que é a capacidade de síntese que artistas têm de pegar alguma coisa do espírito de um tempo, que às vezes não diz respeito só ao lugar onde ele veio, mas diz respeito à sua capacidade de ser uma antena para esse outro mundo. Ótimo. Marcelo, algumas das primeiras exposições que você faz no Centro Cultural Banco do Brasil também dizem respeito ao audiovisual, né? Bill Viola, 94, Gary Hill, 97, Greenway, 98. A Jenny Hauser, né, assim, que eu muitas vezes uso aquele documentário que você fez em sala de aula para mostrar para os alunos um pouco, e me dói não ter visto aquela exposição presencialmente, né, porque eu era muito criança, enfim. Queria só que você comentasse um pouco sobre esse começo, né, com tantas exposições com artistas internacionais no audiovisual, e como é que você se sentia também sendo tão jovem trabalhando com eles, né? Porque tem, claro, você aí, por exemplo, em 94 no Bill Viola, você tinha o quê? 26 anos, eu acho, né? Então você era muito jovem. Eu sempre fui muito precoce, né? Sempre fui muito jovem. Fiz todas essas coisas com idades muito, muito tenras, assim. Eu comecei para a vida muito cedo. E eu sempre fui muito bom aluno e muito para frente do meu tempo lá nas coisas. Mas, assim, uma coisa que eu entendi logo no início é que eu queria, para a minha vida, como norte, eu quero trabalhar com pessoas remarkable, pessoas memoráveis. Eu quero me inspirar por pessoas especiais. E eu me lembro quando eu conheci o Bill Viola, devia ter 20 anos, em 88, eu falei, cara, esse homem é um homem realmente especial. Eu quero me aproximar dele e ouvir mais dele, porque ele é uma fonte de conhecimento muito, muito, muito especial. E dali para frente, eu passei a me engajar nesse processo, ou seja, de me aproximar de pessoas que eu considerava que tinham algo a me ensinar. Ia trabalhar com elas, ia me dedicar muito a aprender com elas. Então, acho que Bill Viola, para mim, foi um gigantesco professor, assim como foi Leon Panduccio, assim como foi o Gary Hill também, que virou grande amigo, e Laurie Anderson, e todas essas pessoas. Ou seja, porque eu me aproximei deles com uma certa humildade, mas com uma certa disposição e uma energia que eles detectaram. Esse cara vai usar bem aquilo que eu puder dar para eles. Então, eles também foram muito convidativos, muito receptivos à minha iniciativa. E eu sempre, eu não tive medo nunca de me articular também com as forças, com os poderes, ou seja, com as instituições, com os patrocinadores, com as coisas que ajudavam a tornar isso viável. Ou seja, o que eu entendi é que eu precisava, um, eu mesmo produzir as coisas que eu fizesse, porque não haveria ninguém para produzir isso. Dois, eu precisaria me articular diretamente com os artistas para que houvesse essa confiança. E eu precisaria eu vender esses projetos para quem fosse, porque eu sabia que com a legitimidade do meu olhar sobre aquilo, eu seria capaz de convencer essas pessoas a fund esses projetos. Então eu precisei juntar todas essas coisas, ou seja, eu estava curando, produzindo, captando, desenvolvendo, exibindo, articulando, comunicando para o público, ou seja, que é na realidade o trabalho curatorial. O trabalho curatorial, ele diz respeito a você botar de pé uma coisa. Não adianta você fazer a curadoria, selecionei as obras. Tá louco, você não está entendendo nada. Eu odeio quando me fazem entrevistas. Então, como foi selecionar essas obras? Eu falo, ridículo, facílimo. O difícil foi todo o resto. Selecionar as obras, em geral, selecionar as obras é o menor dos problemas, porque, na realidade, quando você está lidando com determinações de espaço, de orçamento, daquilo que existe disponível, etc. e tal. Então, e pela tua persistência de conseguir certas coisas. Mas é de fato o território onde você tem menos margem de manobra, né? Porque às vezes aquilo não é possível, né? Então eu me inspirei muito em fazer coisas, ser um agente fazedor. Eu não me interessava em momento algum perder tempo. Nunca me interessou na vida. Ou seja, eu acho que o maior sacrilégio que você pode fazer com essa coisa fabulosa que a vida te deu, que é o tempo, seu tempo aqui, né, é você jogar tempo fora. Então, eu era muito jovem, mas eu não via nenhum motivo para esperar ficar mais velho para fazer as coisas. Eu falei, eu posso ir fazendo. E atenção,
a minha é muito importante isso, a minha profunda e pessoal motivação em fazer as coisas era fazer coisas que eu não sabia fazer, né? E então eu me sentia exatamente no lugar certo, ou seja, eu sou jovem, eu não sei fazer, mas eu vou aprender. E desde esse começo você já se dizia curador, ou em algum momento alguém apontou para você e falou: Ah, Marcelo Dantas é curador desse projeto? Não, eu acho que a palavra era essa mesmo, né? Acho que já chamava curador nesse momento. Não tinha outra palavra, né? Diretor artístico é uma palavra que já se usa para algumas coisas, mas o diretor artístico geralmente está organizando fluxos multidisciplinares e tudo mais. Não, eu me via como curador. Eu me senti muito confortável dentro dessa definição, porque eu de fato estava fazendo o trabalho de cura, né? De cura que é de cuidar, né? De alguma coisa. A curadoria é isso, ou seja, é você foster, cuidar, mentorizar alguma coisa se transformar em real e, acima de tudo, articular a sua observação em relação a outros territórios da percepção, territórios do saber. Eu estava fazendo isso, não tinha outra definição. Ninguém precisou me dizer que eu era curador, eu já estava fazendo. E o próprio processo de produção de documentários sobre arte é um processo de curadoria, porque é exatamente a mesma coisa. É um processo de storytelling, em que você pega exemplos de todas aquelas coisas e você relaciona essas coisas e permite que você conte uma história a partir disso. Então, um diretor de documentários de arte é uma espécie de curador também. E isso não estava em momento algum em questão para mim. O que passou a acontecer é que, de um certo momento, eu passei a produzir reflexão crítica, né? Isso aconteceu, talvez, a partir de 96, por aí, que eu comecei a escrever, de fato, textos e coisas que eram reflexões críticas sobre os processos, né? Ou seja, quando eu já sentia que eu já tinha conseguido relacionar aquilo que eu não sabia, que eu apenas intuía, mas que eu já conseguia ver isso em retrospecto, né? E aí você consegue produzir reflexão crítica. Mas o Anish Kapoor me ensinou uma coisa muito linda, um artista que eu amo, me falou para mim uma vez: os artistas, né, e de certa forma os curadores também, conduzem a sua educação em público. É a mais pura verdade. Quer dizer, quando você pega a minha trajetória, você vai ver os textos, as coisas, as curadorias, a sofisticação dos projetos, como eles vão andando a partir do tempo, você vai entendendo que você, de fato, foi conduzindo a sua educação em público. Você é ingênuo, você vai ficando menos ingênuo, você vai ficando mais articulado, você vai errando, levando porrada na cara, acertando. Entendendo as nuances de como comunicar, de como inventar, de como cultivar isso. Isso é bacana, assim, desse processo, porque, no fundo, você entrega, né, a tua trajetória, diferente de quando você, por exemplo, está encerrado dentro da academia, que você está dentro de um ambiente protegido, né? Você está em público em relação a alguns meia dúzia de pares. Eu estava em público, sabe, as minhas primeiras exposições já deram 100 e poucos mil pessoas. A exposição do Gil Viola, acho que foi 120 mil pessoas em 1994. Números que, naquela época, eram estapafúrdios, né? Com Patrícia Pitimini, a gente bateu 1,5 milhão de pessoas, assim, os números muito grandes. Ou seja, que isso também foi muito interessante. Foi quando eu comecei a entender que eu podia, que eu que vinha de um conhecimento do vídeo, da televisão e tudo mais, de que eu podia fazer da mídia museu e da mídia exposição uma mídia mesmo, uma plataforma de comunicação de massa. Isso me interessou bastante, porque isso era novo, muito novo nos anos 90. Ninguém estava fazendo isso. Ninguém entendia que você podia, de fato, articular coisas com a escala do que a gente estava fazendo nesse tipo de perfil. Eu acho que, para você ter uma ideia, quer dizer, o Centro Cultural Banco do Brasil, que foi muito responsável por esse aumento de escala e tudo mais, eu participei desse processo desde o início. Meu primeiro projeto lá foi em março de 1990.
o Centro Cultural Banco do Brasil abriu em novembro de 89. Né? Eu estava chegando no Brasil, eu já fiz um curso apenas, mas eu estava profundamente interessado na capacidade da gente subir exponencialmente a escala das coisas. Porque, assim, o grande nó desse país aqui é o tamanho da ignorância que existe aqui. É esse que é o problema. Todos os outros problemas são resolvíveis. A fome a gente consegue resolver, o dinheiro a gente consegue resolver, a infraestrutura a gente consegue resolver. Porra, a ignorância nesse país é um negócio muito grande. Ou seja, sempre tem espaço no Brasil para a gente ampliar público, ampliar interesses, ampliar capacidades cognitivas, ampliar capacidades de percepção e de sensorialidade e de conhecimento sobre o outro, né? Então, eu acho que isso era uma ponte infinita para ser construída. E como é que foi esse seu processo, Marcelo, de, logo na sequência dessas exposições que eu citei agora, você começar a pensar projetos que não diziam respeito exclusivamente ao audiovisual, né? Então, claro, a gente tem, sei lá, Laura Vinci em 2002, ou Arte da África em 2003, ou antes, Histórias da Pré-História. Então, eu queria que você contasse um pouco como é que foi esse seu processo de experimentando exposições ou individuais ou coletivas que não eram mais de artistas exclusivamente do audiovisual, né? Foi bem natural, foi bem natural. Mesmo porque, eu preciso te dizer uma coisa, o meu interesse não era pelo audiovisual, o meu interesse era pela relação entre arte e tecnologia. E eu encontrei, por exemplo, quando eu fiz o Antes Histórias da Pré-História, encontrei coisas fascinantes. Eu falei, cara, eu estou entendendo aqui que essa conexão do desenvolvimento tecnológico, falando da pré-história, 50 mil anos atrás, o desenvolvimento tecnológico que surgiu na mão daquelas pessoas fez com que elas despertassem uma nova linguagem. Isso é absolutamente matricial da minha pesquisa macro, né? De que eu acho que a relação entre arte e tecnologia produz resultados transformadores, né? E quando, na realidade, eu vi a Laura Vinci, por exemplo, trabalhando com vapor ou gelo, né, sistemas de resfriação e tudo mais para fazer a arte dela, eu falei, cara, ela também está fazendo isso, né? E por aí vai. Quando a gente fez a Arte da África, e a Arte da África foi uma curva interessante, que foi o meu interesse em trabalhar essa tríade, que foi a Arte da África, a Luz, a Matriz Portuguesa, e o Antes Histórias da Pré-História, que era falar sobre as matrizes étnicas do Brasil antes do contato, ou seja, o que que era cada um de nós, tanto os portugueses, quanto os africanos, quanto os indígenas, ou seja, os povos que estavam aqui antes de nós, para fundir isso. Isso era uma pesquisa enorme sobre identidade, né, brasileira. Isso me, obviamente, que era uma pesquisa que a capacidade, a minha capacidade curatorial de curar isso era limitada, ou seja, mas aí eu me associei a um exército de pessoas com uma dose de conhecimento enorme e fiz aquilo que eu sei fazer muito bem, que é fiz essas pessoas que tinham uma bagagem de pesquisa de 50 anos em cima desses tópicos transformar aquilo numa narrativa que uma criança de 10 anos de idade pudesse entender e viajar naquilo e curtir e despertar o interesse e a vocação. Meu objetivo ali era ser um tradutor, né, entre mananciais muito profundos de conhecimento. Aí estão falando de Nied Guidon, Jorge Couto, Cláudio Torres, assim, esses grandes especialistas, Peter Jung, não sei o quê, e trazer isso tudo para, que são pessoas que detêm muito conhecimento, mas não detêm nenhum conhecimento sobre a forma de expor. Porque parte da história, isso é muito importante, quer dizer, o curador, de novo, repito, assim, a coisa menos importante é selecionar a obra. A maneira de expor uma obra, a linguagem que faz aquilo, muda tudo. A Arte da África é uma exposição revolucionária. Ela foi durante anos a exposição mais visitada do CCBB, teve 1,3 milhão de visitantes, e depois ela ficou permanente 15 anos. Só desmontou agora para ir para o Humboldt Forum, em Berlim, né? Porque Berlim nos contratou. O que que a gente fez? A gente pegou aquilo que era aquela arte africana, que normalmente era mostrada de uma forma como uma arte étnica, rústica, bruta, né? E a gente deu um banho de loja naquilo, lindo. Iluminou e deu linguagem, isolou, permitiu leituras individuais, habilitou conteúdos audiovisuais para potencializar
o significado daquilo, que você passou a ter um protagonismo da obra e uma importância que um jornal alemão falou, finalmente encontraram uma irmã para Nefertiti, né? A partir do que a gente mostrou que, atenção, essa obra já estava em Berlim. Precisou da gente apenas vestir ela direito. A irmã da Nefertiti já estava lá há 60, há 100 anos, né? Só que ninguém olhava para ela. E aí falou, cara, ela é deslumbrante, essa rainha do Benin. Ela é uma irmã para Nefertiti, que também morava em Berlim, né? Agora, um counterpart. Então, você estava, na realidade, dando um acabamento a uma história que é bem, bem fascinante. E eu passei a me aventurar nisso tudo. Mas nessa época, também, eu fui desenvolver os 50 anos da TV, né, na OCA, né, que é uma grande exposição sobre a história da televisão, que é sobre o audiovisual, mas é sobre um outro aspecto do audiovisual. Audiovisual pop, né? E aí também a gente foi desenvolver a loucura que foi fazer o Museu da Língua Portuguesa, né? Que também utiliza muita tecnologia para poder falar da coisa que nós todos temos em comum, que é a língua, né? Uhum. Essa potência enorme. Então, essas coisas todas, eu comecei a entender ali pelo final dos anos 90 que o conhecimento que eu vinha reunindo tinha aplicação em muitas outras instâncias. Né? Ou seja, eu não precisava me limitar ao território da videoarte ou da arte eletrônica. Mas eu te falo sinceramente, assim, apesar de eu vir desse lugar, eu nunca me coloquei esse chapéuzinho. Se você procurar depois, tem uma matéria do Jornal Brasil que eu adoro, fala assim, videomaker é a vovozinha, entendeu? Eu nunca quis ser isso. Eu usava vídeo como um instrumento. Cara, era um instrumento que eu tinha. Entendeu? Se hoje é a internet, naquele dia... Era interessante, você tá aí, você não é um zoom maker, entendeu? Caralho, não é zoom maker. Ah, não, o que você... Eu faço zoom. Não faço zoom. Inclusive, esse nome é terrível, é a única coisa que essa câmera não tem é zoom. Mas você está atrás de uma outra coisa, você está atrás de revelar coisas que você... E a ferramenta que você tem para fazer isso é essa. Né? Uhum. Agora, se amanhã vier uma outra ferramenta que faz outra coisa, você vai adotar ela com grande facilidade. E isso é a beleza desse processo. A gente entender... Eu amo a relação entre arte e tecnologia, mas eu entendo claramente que tecnologia é instrumento. O problema é que ele é um instrumento que ele potencializa aquilo que é a verdadeira ambição, e a minha verdadeira ambição, que é a criação de linguagem. Ou seja, eu acho que o ser humano é criar linguagem. Qualquer outra coisa que a gente faz, a gente é apenas uma besta. Ou seja, carregar coisa nas costas, os burrinhos também fazem, a formiga também faz, construir casa à abelha faz, comer todo mundo come, trepar todo mundo trepa, etc. E tal. Mas o que a gente faz de especial? A gente inventa a linguagem. E não é só a linguagem falada. A gente inventa mil formas de linguagem, que vai da música, à poesia, às artes visuais, à jardinagem, a todas as coisas, né, que a gente trabalha para entrar dentro de códigos e signos para criar essa enciclopédia maravilhosa do conhecimento que é a mente humana. Só que eu não gosto... Eu na vida, né, eu sempre me coloco como alguém que está olhando para frente. Ou seja, eu não tenho nenhuma... Assim, se há um sentimento que eu não tenho dentro de mim, é nostalgia. I go. Eu vou embora. Eu vou para a próxima etapa. Eu não quero ficar preso àquilo que eu fiz lá atrás. Eu acho que isso me liberta muito. Ou seja, só me interessa o que está por vir, né? Então, e a busca pela nova linguagem, a busca pela invenção e pelas formas de criação sempre foi latente. E onde eu encontrei isso, eu fui lá e falei, cara, eu quero. Eu vou embora. Sim. Agora, claro, você fez muitas exposições, na verdade, né? Assim, centenas de exposições, eu não vou citar todas elas aqui. Pois é, eu lembro de muitas delas foram marcantes para mim. Eu nunca esqueço do Denis Kapoor no CCBB do Rio, aquela fumaça, eu estava na graduação em artes visuais. Não esqueço da Rebecca Horn. O Gormley, por exemplo, foi a primeira exposição que minha mãe foi, que eu levei ela. Nunca, enfim, como uma pessoa de outra... É uma outra narrativa, assim, eu levei ela na exposição e tal. Mas queria só levantar dois projetos especificamente, queria que você falasse um pouco,
Queria que você falasse um pouco sobre o Ai Weiwei, que, claro, foi uma exposição que reverberou muito, e você criou, claro, toda uma amizade com o Weiwei também, né? A gente consegue acompanhar isso pelo seu Instagram. E queria que você falasse um pouco sobre a Patrícia Piccinini, porque foi uma exposição que teve toda uma reverberação crítica, pública também, né? Sobre Adoro. o que é uma exposição de arte, é o que é uma exposição que leva tantas pessoas, sobre boa arte, má arte, enfim. Então, queria que você comentasse um pouco sobre esses dois projetos. Ótimo. Quer dizer, vamos lá. Eu trabalhei com muitos dos grandes nomes das artes no mundo contemporâneo, assim. Pelo menos todos os que eu tenho grande admiração e que estão vivos, trabalhei ou ensaiei trabalhar, ou ainda tem projetos em andamento para que eles aconteçam e tudo mais. Mas o Ai Weiwei é uma coisa muito especial, porque foi uma relação muito longa, né, de construir uma amizade, construir uma forma de pensar, mas, acima de tudo, de construir um projeto que não era apenas um projeto de exposição, era um projeto de você inocular dentro de um sistema um jeito de pensar. Ou seja, eu estava muito mais interessado no processo da exposição do Weiwei do que na própria exposição como fim. Ou seja, eu queria fomentar que a investigação de um artista e seu método de trabalho, junto com as comunidades locais, produzissem, né, um resultado que fosse transformador para ambos. E eu acho que a gente conseguiu isso. E, consequentemente, também conseguimos a visão das pessoas sobre esse processo. Esse caminho, eu acho que é um caminho muito interessante, é um caminho curatorial que eu desenvolvi muito com base nas minhas frustrações de outras coisas no passado, e dizer, cara, por que que a gente gasta tanto dinheiro em transporte e por que que a gente não poderia pegar esse dinheirão gigante e injetá-lo num processo de transformação local em que a gente não gaste em transporte, mas gaste em fazer coisas aqui, gerar coisas originais. Então, tudo começa com essa insatisfação. Eu falei, cara, é tão louco assim queimar tudo isso enquanto, sabe, você pega R$ 1,5 milhão de transporte que não gastou no Cycle Chang, R$ 1,5 milhão, a gente faz uma brincadeira boa aqui no Brasil com artesãos, com pessoas e tudo mais, né? E aí eu comecei a celebrar isso, a olhar isso com muita atenção. Weiwei, ele é um artista singular, porque é um artista que tem uma adaptabilidade aos diferentes contextos como nenhum outro. É um artista que consegue criar em qualquer contexto. Ele faz uma máscara para você usar no coisa, ele faz uma árvore de 30 metros, ele faz 100 milhões de sementes de girassol, ele faz mobiliário, ele faz projetos de arquitetura, ele faz estádio, ele faz música, ele canta, ele dança, ele vai preso, ele faz manifestação, ele faz o que for. E isso é a beleza do Weiwei, ou seja, ele é uma alma inquieta. E a gente é muito muito louco, mas, assim, a gente entendeu claramente que a gente é meio irmão, entendeu? A gente nasceu 5 dias à parte, são dois taurinos, xangozões, né? E então tem um jeito de ele falou, você é tudo farinha do mesmo saco, sabe? A gente vê o mundo do mesmo jeito. E tem uma coisa de uma ambição de fazer grande, uma ambição de fazer imponente, de bold statements, né? Que é o que me interessa. Eu não quero ser sutil, eu quero ser bold, né? Eu acho que a sutileza, ela faz parte, ela tem que estar presente dentro do que você faz, numa camada, mas eu acho que, principalmente quando você vai lidar com um artista com as causas que tem o tamanho do Weiwei, você tem que falar bem alto e claro. Você tem que ser bold, você tem que ser elegante, você tem que ser respeitoso, você tem que ser bold, você tem que ser afirmativo, né? E o projeto com ele foi enorme sucesso. Agora a gente está desenvolvendo uma nova exposição em Portugal, utilizando o mesmo modelo mental, só que com outro contexto completamente diferente. Outras obras, outro tipo. Patrícia Piccinini, eu acho essa artista genial. E eu acho que a boa parte não, só tem um cara, Fábio Cipriani, que é um frustrado até a alma, né? Que pegou e que é muito curioso, porque ele havia escrito, anos antes, um artigo elogioso à Patrícia Piccinini na Folha de São Paulo. E quando um vídeo dela passou, eu acho que no Passo das Artes, alguma coisa assim. Patrícia Piccinini é uma das poucas artistas que trabalha com uma coisa que está no território mais profundo do imaginário, que é a manipulação genética. Ou seja, o que que acontece se a gente for trabalhar com esse território da ciência, super em voga, super em cima da mesa,
que acontece? Isso como resultado plástico. E não adianta, ela tem que fazer isso de forma realista, né? Na realidade, de forma surrealista, né? O território daquilo que é uma certa ficção de uma ciência que está aqui em cima da mesa, e ela põe isso de forma explícita, mas ela faz isso de uma maneira genial. Ela cria aqueles monstros, mas ela reflete uma certa humanidade, uma certa doçura, uma certa afetividade dentro deles. E isso eu acho que é lindo, porque ele atua dentro do espectador, e acho que isso que o crítico da Folha de São Paulo nunca entendeu, é que a obra dela não acontece na obra, acontece em você. Ou seja, é a mudança do teu estado de repulsa em relação àquelas criaturas para um estado de empatia, né? De aproximação com o sentimento que aquela mãe amamentando, aquela gorila amamentando um bebê, né? Tem um momento em que você tem uma transformação do teu olhar. E isso é sublime, isso é maravilhoso, e eu acho que ela é uma puta artista, ousadíssima, corajosa, já levou porrada por todos os lados, porque as pessoas às vezes não enxergavam, mas assim, com o passar do tempo a gente vai entender quem de fato foi capaz de sintetizar o espírito do nosso tempo. Acho que a Patrícia é uma dessas pessoas. Eu fiz projetos brilhantes com ela, nós tivemos uma resposta de público impressionante, impressionante. Ela foi a artista contemporânea mais visitada do mundo naquele ano, 2016, eu acho. Seis, é. E eu acho que ela conectou sensibilidade das pessoas. Ou seja, tem algo muito simples, assim, quando um artista australiano, mulher, relativamente jovem, consegue isso. Ou seja, de estabelecer num outro continente, sem que as pessoas conheçam, consegue estabelecer uma conexão simbólica que faz as pessoas saírem de casa e ficarem 3 horas na fila para ver a obra. Se você não está entendendo que tem um fenômeno cultural acontecendo, você perdeu o bonde da história. Porque 99% dos artistas estão abandonados nas galerias sem ninguém dando a menor bola, são tratados à irrelevância, né? E, de repente, essa mulher consegue, ping, né? Atingir uma bala que ela chutou em Melbourne, na Austrália, e que atinge a cabeça das pessoas em São Paulo e pega alguma coisa do imaginário que dá um twist na cabeça das pessoas, né? E ela fala o tempo todo desse território do fantástico, mas com base num olhar sobre a ciência. Ela fala, na realidade, a Patrícia tem um outro aspecto da obra dela, que é uma das talvez a mais ancestral forma de arte que existe, que é o animismo, né? Ela olha para as coisas ganhando personalidade, vida e identidade, né? Ela faz a motocicleta ter amor, né? Ela faz o pneu se expressar alguma coisa. Ela faz isso é animismo, gente. Isso tem milhares de anos na história, entendeu? E ela manifesta esse animismo hoje. Então, desculpa, mas assim, eu só posso dizer sinto muito pelo Fábio Cipriano, que foi a única pessoa que fez uma crítica a isso, e eu defendi veementemente o trabalho dela, e é que ele lhe falta sensibilidade para entender o mundo em que ele está inserido. Agora, caminhando aqui, deixa eu fazer uma pergunta que eu acho que tem um pouco a ver com alguns projetos que você falou. É porque também, depois de entrevistar tanta gente, eu começo a perceber que alguns curadores como você, quando vão se apresentar, quando vão falar dos projetos, admitem sem nenhum problema, eu falo isso por mim também, porque eu acho que é parte do fazer curatorial, essa relação com a produção cultural, né? E essa relação com, de certa forma, uma empresa de si, né? Assim, muitas vezes até mesmo alguns se chamam de diretores artísticos e não só de curadores. E eu sinto também, por um outro lado, que no Brasil há um grande preconceito com isso, né? Assim, eu tenho a impressão que há grupos curadores mais vinculados à universidade, grupos curadores mais vinculados a essa ideia de ser empresário de si. Então, eu queria que você comentasse um pouco como é que você enxerga, assim, esses preconceitos e essa diversidade dentro. Graças a Deus que eu sou empresário de mim, eu posso ter liberdade do que eu quero. Assim, eu nunca tem duas coisas que eu nunca almejei na minha vida. Eu nunca almejei ser um acadêmico e eu nunca almejei ter um patrão. Nunca quis isso, né? Eu já vivi o que é a realidade das instituições e entendi claramente que aquilo é um lugar
apenas para você fazer política. E a academia também, né, fortemente. Ou seja, a academia hoje é um território muito mais de manutenção de privilégios e de questões políticas do que qualquer outra coisa. Agora, eu adoro a liberdade que eu tenho de propor os projetos que eu quiser e eu ter que ir atrás de como fazê-los. Eu não vejo problema nenhum nisso. Eu acho isso absolutamente meritoso. Nós somos agentes culturais, essas pessoas que fazem isso desse jeito. São agentes culturais, ou seja, que são capazes de ter ideias, são capazes de convencer outros dessas ideias, de articular essas ideias e de transformá-las em realidade. São poucos que são assim. Sinto de informar que, em boa parte, a culpa disso é da academia, né? Que forma pessoas incapazes, ou seja, pessoas que não têm a capacidade total de fazer o processo inteiro. Ou seja, você não adianta você ser capaz de gerar reflexão se você não é capaz de gerar o fato que vai produzir a reflexão. Você vai ficar sempre olhando a história a posteriori. Ou seja, eu estou interessado em estar na locomotiva, não no vagão. Né? Então, eu quero fazer história, eu quero pavimentar, eu quero mais do que a locomotiva, eu quero pavimentar a estrada. Eu estou preocupado em construir a estrada. Né? E aí, isso é uma coisa. Acho que a academia é muito falha nisso, ou seja, em habilitar, por exemplo, quantos cursos de curadoria te ensinam, de fato, a produzir uma coisa, né? A outra coisa que é o seguinte, quer dizer, eu tenho uma diferença em relação aos outros curadores, é que eu sou uma pessoa que tem um razoável conhecimento técnico de processo de trabalho, né? De metodologia, de técnica, de tecnologia. De formas de construção de obras e tudo mais. Eu me aproximo muito disso. Então, isso me dá uma certa intimidade com os artistas, porque a gente fala disso de uma forma muito igual para igual. Ou seja, o artista também está preocupado, o artista, mais do que ninguém, está muito mais preocupado em fazer obra do que fazer projeto de obra. Né? O artista quer ver a obra pronta. Né? E é a mesma coisa. Quando eu me encontro com artistas e tudo mais, eles olham para mim e falam: putz, esse cara vai me ajudar a fazer isso acontecer de verdade. Né? Ele consegue assumir nas mãos dele parte do meu problema que eu tenho para transformar isso em realidade que todo mundo tem. Né? Então, isso é um dado. Eu acho extremamente saudável que haja uma comunidade independente, né, de pessoas que sejam capazes de existir fora das instituições. Né? Ou seja, se dependesse do staff das instituições sempre para você fazer a coisa, o que acaba acontecendo? Você tem uma mesmice, ou seja, um mesmo curador sempre pensando, sempre daquele jeito, em cima de uma mesma coleção e tudo mais. Esse discurso se esgota, né? Você precisa desse mercado, desse jeito, dessa coisa que oxigena, que faz com que as pessoas mudem, faz com que as pessoas aprendam, se coloquem e tudo mais. Então, eu acho isso de todo uma coisa super importante. Acho que eu respondi a pergunta. Sim, respondeu, respondeu. Queria que você falasse um pouquinho, Marcelo. Sei que é absurdo perguntar de maneira breve, assim, mas como é que você aplica, então, como é que você também pensa os processos de criações de museus e de instituições, né? Seja o Museu da Independência em Bogotá, da Língua Portuguesa, a Japan House, o Museu da Natureza, que é mais recente, chama muito a atenção e acho que você, de todos os curadores que eu entrevistei, é o primeiro que se envolve tão diretamente com a concepção do zero, né, digamos assim, de várias instituições às quais você não necessariamente dirige, né? E sim, você, pelo que entendi corretamente, dá mais uma consultoria e uma forma para um projeto, né? Então, como que é isso para você? Isso foi uma coisa que foi acontecendo na minha vida. Ninguém projeta fazer isso na vida, porque normalmente as pessoas, quando conseguem fazer um museu na vida, elas já estão satisfeitas. Eu fiz 15, né? E estou fazendo mais uns 5 aí. O que que é o assunto? A história é que eu passei a desenvolver métodos e processos associados a desenvolvimento de instituições que foram se juntando. Ou seja, por um lado, tem uma questão de linguagem expositiva, ou seja, como mostrar questões, principalmente, a maior parte desses museus são museus com pouco acervo. Então, era um problema crônico, né, dos países, na realidade, dos países pobres do mundo, mas na realidade de muitos países do mundo também.
que é o fato de que você não acumulou acervos durante muito tempo, mas você tem narrativas, você tem histórias para contar. As histórias são muito boas, mas as evidências das histórias são muito fracas. Assim como, na realidade, a própria natureza do século XX nos faz com que os acervos, e do século XXI, os acervos são muito pouco físicos. Por exemplo, dá para você contar a história do século XXI sem falar da história do algoritmo? Um puta de um protagonista da nossa sociedade. Mas o que eu mostro para mostrar um algoritmo? Eu preciso mostrar um processo, eu preciso mostrar uma coisa em ação, uma dinâmica, não é mais um objeto físico, né, em tudo isso. E aí é essa linguagem que eu fui desenvolvendo, que era a capacidade de você transformar em experiências vivenciais, narrativas, histórias, são transformadas em experiências que você vai viver, seja uma imersão audiovisual, seja alguma coisa interativa, seja uma coisa cenográfica, etc. e tal, que era capaz de traduzir e trazer à contemporaneidade histórias que estavam adormecidas, né? Ou que estavam latentes, mas esperando alguma interpretação. Somado a isso, eu tenho um pensamento estratégico de comunicação que consegue transformar, às vezes, ideias ruins, como, por exemplo, chamar o Museu da Língua Portuguesa era chamado de Estação da Luz da Nossa Língua, né? E virar Museu da Língua Portuguesa, né? O próprio Museu da Natureza, ou o Museu da Gente Sergipana, ou seja, eram coisas, eram conceitos que não estavam lá em cima da mesa antes de eu chegar, né? Quando eu cheguei, eu falei, cara, Museu das Minas de Metal, quer dizer, eu falei, cara, a gente precisa comunicar esse negócio de uma outra forma. Então, eu dou a cara da instituição, depois eu dou a linguagem da instituição, depois eu dou o plano do coisa, depois eu faço a exposição permanente, dou a cara, né? Por exemplo, a Japan House nasceu para ser um showroom da tecnologia e do mercado japonês, e virou uma instituição cultural. Eu que fiz essa virada, não era para ser isso. Eu falei, cara, vocês, desculpem, vocês estão querendo vender a coisa errada. Não adianta você tem um negócio lindo para ser vendido, que é a cultura japonesa, e você está tentando vender um carro japonês, tá louco? E o carro japonês você vai vender na concessionária, não é aqui. Mas você vai conseguir fazer com que eu respeite esse carro se eu respeitar a cultura japonesa, conectar essas coisas. Então, ou seja, eu vocaciono a instituição, eu dou a escala e o tamanho que ela pode ter, eu dou a lógica de comunicação que ela pode ter, eu dou a linguagem expositiva que ela vai ter, eu dou o projeto arquitetônico às vezes. Às vezes é um prédio já existente, às vezes é um prédio adaptado, e vou chegando até esse ponto. Depois eu saio, fico um tempinho para ajudar isso, coisa, e saio, vou tocar minha vida, e eu acho que as instituições também podem tocar suas próprias vidas, senão eu estou engessado na vida, né? Então eu consigo, eu vou gestando, gestando. Então, em geral, eu começo antes mesmo, só quando existe assim, existe uma vontade, nem dinheiro está na mesa. Às vezes tem um espaço, às vezes tem uma coisa, tem uma vontade, e aí você. As pessoas me chamam e aí eu sento na mesa e dali vai surgindo o que é a real vocação daquilo. Eu sou muito bom disso, de fazer essa psicanálise social, de trazer a vocação de uma coisa para dentro de uma proposta institucional. E acho que por isso que a gente teve tanto sucesso fazendo isso. Eu amo fazer museus e ainda digo uma coisa, quer dizer, todos os meus skills de curadoria de artes visuais e as linguagens desenvolvidas ali, eu também aplico dentro dos museus de história, de ciência e de educação. Eu acho que parte disso, quer dizer, o que eu quero é que uma pessoa como você, que vai ver a exposição do Anish Kapoor, tope e ver a exposição do Museu da Natureza e do Museu da Língua Portuguesa, porque você vai entender que aquilo dali vai te engrandecer enquanto cidadão. Ou seja, você como eu estou preocupado na sua cabeça como cidadão. Eu quero que você seja sensível, eu quero que você seja politicamente crítico e ativo, e eu quero que você seja informado, culto, lido, né? E isso é, e eu também, ao mesmo tempo também eu quero muito que você entenda um pouco de ciência e respeite a ciência. E eu acho que isso é muito engraçado, porque eu fui pai muito jovem, né? Eu fui pai aos 23 anos, mas assim, eu sempre que fazia os museus, eu ficava pensando, cara, eu espero que esse museu ajude a educar minhas filhas. Era muito, e as amigas das minhas filhas, e as crianças, e as outras pessoas, mas assim, eu tinha uma pessoa, eu tenho três filhas, né? Eu olhava para elas, cara, tomara que elas aprendam algo com isso. Eu me preocupava muito com isso. Testava muito com elas também as coisas. Quer dizer, e graças a Deus eu criei filhas que são muito interessadas pelo mundo, né? Porque é isso que é o X da questão, ou seja, só a curiosidade nos salva.
Só a curiosidade salva a humanidade, como diria o Tom Zé, né? A gente tem que acreditar que fomentar essa curiosidade múltipla, né, de capacidade relacional, que é o grande talento do curador, é que isso passe para outras cabeças do outro lado da linha que queiram manter essa chama relacional acesa, ou seja, a capacidade de juntar o famoso lé com o famoso cré. Marcelo, uma penúltima pergunta aqui. Queria que você falasse sobre essas suas experiências recentes com bienais, né? Você participou da Bienal, quer dizer, você fez a curadoria da Bienal de Vancouver, isso acabou de ser anunciado para a Bienal do Mercosul. E a Bienal de Vancouver é uma Bienal que tem uma relação muito forte com o espaço público, né? Então, eu queria que você falasse um pouco, assim, o que que a gente pode esperar algo que vá por aí na Bienal do Mercosul também. Então, vai ser algo bem novo na Bienal do Mercosul. O meu interesse, quer dizer, eu acho a Bienal uma plataforma bacana, porque ela é grande, né? Ela é uma forma de você fazer uma exposição extensa, com diversidade, com múltiplos pontos de vista, com capacidades relacionais. Eu me animo muito em poder fazer isso. E estou vendo isso com um ótimo prazer. Foi uma delícia fazer a Bienal de Vancouver, fiz duas edições, e fiz a Bienal Sur também, um pedaço da Bienal Sur, na Argentina e se espalhando por outros lugares. E estou fazendo agora a Bienal do Mercosul. A Bienal, ela é isso, ela é uma plataforma. Ela tem uma diferença em que ela combina muito comigo pelo fato de que ela fala sobre algo que ainda não existe, né? Uma das melhores frases que tinham sobre a Bienal era como da Bienal de São Paulo, que fala, como escrever sobre algo que ainda não existe, né? Como falar sobre coisas que não existem. Então, é a nossa capacidade de ir até o imaginário, a sensibilidade de artistas e, de alguma forma, criar uma umbrella grande o suficiente que consiga proteger e, ao mesmo tempo, relacionar essa diversidade dessa produção. Ou seja, respeitando a diversidade, respeitando as questões únicas, mas, na realidade, dando a elas um sentido coletivo. Não só para as obras, mas coletivo em relação à sociedade que eles estão inseridos. Então, por exemplo, o tema para a Bienal do Mercosul é trauma, sonho e fuga, né? Que eu acho que é um guarda-chuva grande o suficiente para a gente abarcar o sentimento que todos nós estamos nesse momento em relação ao mundo, né? E, ou seja, com essas três palavras tornadas em forma de uma equação, eu vou tentar fazer uma exposição que inspire as pessoas a lidar com essa nova realidade. Eu acho que a arte vai passar por um processo de mudança bem grande nos próximos tempos, assim como todas as questões e todas as maneiras relacionadas à vida, ou seja, a gente vai passar a valorizar e a entender outros aspectos a respeito de como a gente consome, como a gente se relaciona e qual o papel que a arte tem nas nossas vidas. E isso está só começando, a gente ainda nem sabe para onde vai, mas com certeza isso é. O que eu posso dizer é o seguinte: a transformação que a gente está vivendo é muito grande e jamais a arte poderia passar indiferente a isso. Então, me interessa muito o fato de estar criando uma Bienal no olho do furacão, no início de um processo de transformação como esse. Acho que é um privilégio, porque, de novo, eu sou obrigado a olhar, sabe o carro na neblina, né? Que você está com os faróis e você não sabe o que tem depois da neblina, você não sabe se a curva é para a direita, para a esquerda, para cima, para baixo, se é um despenhadeiro, o que é, né? Adoro a ideia de estar nesse lugar, nesse momento. Ótimo. Agora, uma última pergunta antes de partir para a imagem que você trouxe. É uma pergunta totalmente pessoal, mas enfim, que pergunta não é pessoal? Mas é porque eu adoraria saber o que você acha disso. Como que é para você agora, né, já há mais de 30 anos trabalhando como curador? Você acabou de falar sobre a sua família muito rapidamente. Como que é também ter a Catarina Duncan, né, que é a sua filha, como curadora, né? E como é que você enxerga isso? Eu fiz essa mesma pergunta para a Luísa Duarte, para o Paulo Sérgio Duarte. Como é que você enxerga esse fazer dela como curadora? Enfim, que questões você sente de diferente no começo dela, comparando ao seu começo, né? Digamos assim. Olha, eu acho ela, sincero, não é porque ela é minha filha, mas assim, eu acho absolutamente brilhante. Eu adoraria que, se eu tivesse com a cabeça que ela tem quando eu tinha 20, ela tem 27 anos, né? Quando eu tinha 27 anos, cara, eu teria dado a volta
cinco vezes mais rápida, sabe? Ela tem uma inteligência, uma percepção e uma sensibilidade ímpares. Então, eu sou profundamente orgulhoso dela. Por outro lado, eu acho que ela fez um caminho completamente diferente do meu. E é curioso isso, assim. E é muito engraçado, porque ela nunca revelou esse interesse pelas artes quando era pequena. Ela gostava, assim, mas ela gostava de moda, ela gostava de comunicação, ela gostava de outras coisas, não sei o quê. Eu tenho certeza que foi, e ela fala isso, ela já falou isso textualmente, assim, pai, você passou isso para a gente por osmose, cara. Se a gente não tinha escolha, quando a gente via, a gente estava dentro de um museu, onde quer que a gente viajasse, onde quer que a gente fosse, a gente foi entrando dentro da gente, quando a gente viu, já estava lá dentro. Mas, então, sim, eu tenho um papel nisso, tenho um papel importante na formação do interesse dela. Mas a estratégia curatorial dela, ela absolutamente não pegou de mim. Ela desenvolveu uma estratégia própria de construção de relação com os artistas, de identidade de processo, de lidar com as questões políticas do seu tempo, da forma que ela lidar, que eu acho que é brilhante. Além do mais, ainda por cima, ela é uma ativista, né, que levanta causas indígenas, causas de gênero, causas de raça, causas de periferia. Ela levou para si uma missão, vamos combinar, ambiciosa mesmo. E eu só posso admirar ela por isso, assim, acho que isso é dela, completamente dela. Eu não acho que de maneira alguma ela é filha de peixe, peixinho é. Ela é um peixão sozinha. E ela, quando ela tinha 2 anos, ela falava assim: eu já sei tudo. Eu nasci sabendo. Eu sou uma velhinha, né? Os anos se mostraram que ela tinha alguma razão, entendeu? Ela realmente, porque quando eu vejo ela aos 27 anos fazendo as coisas que ela está fazendo, em certas etapas de processos de pesquisa e de aproximação à gênese do conteúdo, eu enxergo uma menina que realmente já sabe, não sei se tudo, mas já sabe muito, né? Então, cara, não sei, é das maiores alegrias que eu posso ter na vida é ser pai dela. Muito bem, ótimo. Vamos ver quando entrevistá-la que ela vai falar de você Você também. vai entrevistar ela? Em algum momento, sim. Acho que em algum momento, sim, claro. Marcelo, você escolheu essa imagem aí. Queria que você falasse por que você acha que ela é importante para você. Então, você me perguntou assim de sopetão, aí eu lembrei disso. Na verdade, essa imagem é uma frase do Nando June Paik, que reflete uma coisa que eu falei no início da conversa, que é a minha negação à nostalgia, né? Que é a ideia de que a vida não tem botão de retrocesso, ou seja, de que a gente precisa essencialmente olhar para frente. Só interessa fazer aquilo, quer dizer, para mim, pelo menos, né? Aquilo que ainda precisa ser feito, originalizado. Então, o meu papel na vida é estar nesse lugar. Eu acho que haverão pessoas, e eu respeito e admiro muito essas pessoas, que vão ser capazes de interpretar aquilo que foi feito por outros em outro tempo. Mas, assim como para o Nam June, que foi um grande mentor para mim, né, um grande artista, um gênio, falou isso, e quando ele falou isso, eu devia ter uns 20 e poucos anos, e aquilo ficou na minha cabeça para o resto da vida. Quer dizer, a vida não tem botão de retrocesso, então a gente tem que dar play. E de onde que é essa imagem? É uma foto que você tirou? Na verdade, o Nam June teve uma exposição, ele já morreu, né, mas ele teve uma exposição grande na Tate Modern, agora, em 2019, eu acho. Eles fizeram uns posters que eles grudavam nas paredes da cidade, e de repente eu andando, eu já tinha essa frase, eu ouvi o Nam June me falar. E aí eu vi aquela frase escrita e falei, cara, that's a message, né? E é a mensagem que fica, assim, que sim, a gente tem que andar para frente, fazer o que a gente tiver que fazer, depois a gente morre, e aí depois os outros cuidam do resto. E o Nam June foi um desses caras visionários, ele inventou a videoarte, ele abriu a porta com a música eletrônica, com a performance, ele juntou a televisão, satélite, a filosofia, artistas de pop com artistas, sabe, juntou David Bowie com Joseph Beuys, sabe, juntou La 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 Human Steps com Ryuichi Sakamoto, fez tudo. Quer dizer, que é um pouco que a gente tem que ser, a gente tem que acreditar que essas coisas
tem um monte de coisa para ser feita, a gente tem que ter energia para fazer essas coisas. E ele tinha, e ele era brilhante e foi uma influência definitiva para mim. Ótimo, muito bom. Marcelo, antes de se despedir, só para te fazer essa breve pergunta surpresa, que acho que tem um pouco a ver com isso que você comentou aí. Então, assim, a cada 7 curadores que eu entrevisto, eu mudo a pergunta, e está sendo o curador número 79 que eu estou entrevistando. Nossa! Tem sido muitas conversas durante o isolamento social, com pessoas muito diferentes também. E você é a segunda pessoa que eu vou perguntar isso. Então, vamos lá. A pergunta é: qual artista visual já falecido, né, do Brasil, de qualquer lugar do mundo, que você gostaria de ter conhecido pessoalmente e por quê? Ah, mas tem que ter morrido. Sim. Tem que ser um artista visual? No sentido Eu amplo, vai, vamos não, lá. é o deixa eu pensar aqui assim. Por um lado, tem um curador que eu adoraria ter conhecido e ter entendido seu método, que era o Germano Celantes, né? Ele morreu ano passado, esse ano de Covid, mas eu nunca trabalhei com ele e era uma pessoa que eu gostaria, como curador. Como artista, olha, vou te falar que tem um artista, tem dois artistas, mas assim, que eu lá atrás me fizeram querer me envolver com arte. E um deles foi Man Ray e o outro foi Marcel Duchamp. Foi por causa desses dois, né, e o Man Ray fortemente, que eu falei, cara, talvez eu possa curtir esse caminho aqui, né? Então, eu adoraria ter convivido com o Man Ray e ter entendido um pouco da cabeça dele, e obviamente do Duchamp também, mas o Duchamp acho que muita gente teria dito isso também, porque o Duchamp era uma figura bem acima do bem e do mal. Mas o Man Ray me pegou, principalmente o que ele fez com Buñuel, os filmes, as coisas que ele fez, também de fotografia, de objetos e tudo mais, aquilo tudo me fisgou muito fácil, muito cedo. Falei, cara, a senha está por aqui, né? E obviamente o Nam June, mas o Nam June eu convivi, eu conheci. Ótimo, ótimo. Marcelo, queria te agradecer pela entrevista, pelo tempo. Queria dizer que foi muito bacana também poder pesquisar mais a sua trajetória. Assim, eu não sabia muito dessa história. Estou super bem impressionado com a pesquisa que você fez, porque é uma pesquisa toda muito pertinente. Ah, então, que bom. Eu não conhecia, por exemplo, a história da sala magnetoscópio, então, enfim. E queria só desejar o melhor nos próximos projetos, Bienal do Mercosul, e que aí esteja fazendo mais para frente. Tá bom, obrigado. Foi um Bom, prazer. então, para quem assistiu até aqui, eu queria agradecer a presença. Essa foi uma entrevista com Marcelo Dantas, curador que no momento vive em São Paulo, mas está sempre viajando, como a gente sabe. Então a gente agradece aí sua presença virtual. Lembra que nesse canal tem várias entrevistas com vários curadores e curadoras, e obrigado e até uma próxima.